Fala galera, mais um dia aqui na África do Sul, nosso quarto ou quinto dia aqui na cidade do Cabo. E hoje amanheceu com uma super neblina que tampou praticamente tudo. Não dá nem pra ver a cidade lá no fundo. E aí os nossos passeios que estavam programados para agora de manhã foram cancelados. Então a gente tá aqui no hotel ainda tentando traçar um plano B e torcer para ver se de tarde a gente consegue pelo menos ir na Robben Island. É, a princípio, Robben Island ainda não... Ainda tá funcionando, né? Não sei também com essa neblina. Mas é isso. Vamos ver. A gente vai traçar um plano B e ver o que que faz ali agora. Torcer, rezar para São Pedro ajudar aí e abrir aquele céu azul bonito de novo. Falou, vamos ver. Isso aí. Nossa, aqui. Começando o dia aqui, o tempo começou a dar uma melhoradinha. E aí a gente resolveu começar o passeio, readaptar nosso roteiro todo, começar o passeio aqui pelo Mundo dos Pássaros. Certo? Fica perto, mais ou menos perto do Jardim Botânico também. Olha ali, as então, araras. Vamos começar o passeio aí com as ararinhas aqui. Olha que legal. Entra numa gaiola, olha só, tanto de periquito. São cada um mais bonito que o outro. Essa aqui é uma parte legal, que a gente entra numa parte. Anything that's food related in the bag. No, they will smell it, they're gonna bite your fingers. Can I go in? Yeah, you can go in, follow the arrow. Okay. You can put your bag, but take your phone and your wallet out to go inside with me. Look legal. Hello, little fellow. Say hi to Brazil. Muito legal essa parte do passeio aqui. É Mundo dos Pássaros e Macacos também. Tem várias espécies de macaquinhos aqui. Muito legal. Muito legal. Tem um macaco na minha cabeça. Ah, que legal. Aí, SP, gostou da macacada aí?
Eu acho que tem um macaco em cima de mim. Tem dois agora. Agora tem dois, cadê o terceiro? Que legal. Tô sendo devorado por um macaco. Mikey! Adonado, tô sendo devorado. Nossa! Cara, que legal esse negócio. Muito legal. E aí, amiguinho? Beleza? Tchau! Adorei. Eu nem tava gostando muito daqui não, pra falar a verdade, assim, porque depois que a gente acostuma a ver os bichos soltos no safari, fica um pouco chato, né, de ver eles presos, mas essa parte de interação com os bichinhos é bem legal. Bem divertido. Vamos ver, continuar o passeio. Bye, bye. Bye. Que legal. Esse aí foi o mundo dos pássaros e macacos também. Agora a gente vai pro waterfront e ver se vai sair o tour pra Robben Island. Isso aí. Chegamos aqui no waterfront, torcer pro tour pra Robben Island sair. Galera, o clima abriu, a neblina foi embora e aí a gente conseguiu pegar o tour aqui para Robben Island, que é um dos pontos de maior importância histórica aqui da África do Sul. A ilha, 500 anos atrás, na era das grandes navegações, foi usada inicialmente como um ponto de apoio naval para as grandes navegações, principalmente pelos portugueses. Depois os holandeses conquistaram essa região. E aí eles começaram a usar essa ilha como uma prisão para todos os tipos de condenados. Posteriormente vieram os britânicos, que conquistaram a região também. E um pouco mais para frente, além de prisão, eles começaram a usar a ilha também como um lugar de isolamento para leprosos e doentes de diversas enfermidades. E aí que a história começa a ficar interessante, porque depois da Segunda Guerra Mundial, quando o Partido Africano chega no governo aqui na África do Sul, a ilha começou a ser um dos pontos principais de prisão política para os incriminados no regime do apartheid. E um dos principais prisioneiros que ficaram quase 3 décadas preso aqui na ilha foi justamente Nelson Mandela. E aí agora a gente vai pegar esses ônibusinhos, vai conhecer a ilha e ver o local da prisão e conhecer mais da história da ilha. Ah, e um detalhe legal. Quem vai dar o tour pela ilha são justamente ex-prisioneiros que foram condenados no período do apartheid e que foram condenados e estavam presos aqui. Isso aí. Continua o tour aí. Falou.
paradinha aqui pra ir na cafeteria que tem aqui antes de começar o passeio e uma primeira correção. Eu falei que o Mandela ficou preso aqui quase 3 décadas. Na verdade, ele ficou preso quase 3 décadas, mas na ilha, em Rome Island, foram 18 anos, na verdade. Depois ele ficou 7 anos em Cape Town, mais 2 em prisão, teve o período de Joanesburgo também. No total foram 27, 28 anos em prisão, sendo 18 aqui na Robben Island. É isso, começou rápido aí. Falou. Chegando aqui na parte da prisão de segurança máxima, que era onde os presos políticos e ficavam presos no período do apartheid. Vamos lá. Ladies and gentlemen, hello everybody, may I have attention please. Good afternoon everybody, welcome to Robben Island, to maximum security prison. I'm talking about the buildings right there, folks, and I'll be your host, showing you around the prison. My name's Kotso Glenn Nsulengwe. I was a prisoner here for 7 years, 84 to 91. Take as many pictures as you want. Ask me any questions you may have, and I'll do my best to answer questions, folks, as we go through this prison, and we're starting in that building there, which I was a prisoner in. Ready to go? Yeah. Wonderful. Sendo liberado da prisão, vamos fazer o short moment of freedom, como o guia do tour falou. Muito legal o tour, vale a pena. Sensacional, na verdade, emocionante até. Partiu. Thank you very much. Pleasure, man. Bye. Volta ao Waterfront, a programação aí, Aspero, já que a gente vai jantar. Eu não sei, vamos decidir. Decidi. Com fome já. Também. Fala galera, então, saímos lá do Waterfront, aí a gente veio aqui pra orla de Camps Bay, que é um bairro muito legal.
fiquei mais ao sul do centro. E aí tem vários restaurantes, vários barzinhos na orla. Lembra até um pouco o Ocean Drive de Miami. Interessante. Isso aí. Parece bem legal achar algum lugar pra gente comer e sentar direitinho. Aí a gente encontrou também com as amigas do Aspira, que vão jantar com a gente aí.